quando o tempo começa a abrir. Para nossa região, aeroportos operando com restrições meteorológicas, mas operando nesta manhã. 7:14 agora, o Bom Dia Cidade traz sempre a previsão do tempo no oferecimento dos nossos parceiros do Empório Stamp. A Empório Stamp, seu fornecedor de tecidos para bonés, tem novos produtos. Só coisa boa, só coisa boa. Gorgurinho importado para um boné de primeira linha. Três tipos de tela para boné e maior variedade de cores. Quer mais? Por acaso você tem alguma ideia? A Empório Stamp teve. Trouxe super cap e alfaiataria à pronta entrega. Passe hoje mesmo na Empório Stamp e confira tudo isso no showroom. Rua Jornalista José Canela Baut, 31. Fone 3162-2400. A notícia que você precisa e quer saber. Bom Dia Cidade. 7:15. Bom, Cadu, o dólar ontem ficou um pouco mais instável devido a movimentações lá no exterior. Por aqui, se fosse pelo Brasil, continuava em queda, mas já passou de volta dos R$3,70. Como é que fica? Como é que já fechou o mercado asiático nesta manhã? A Bolsa de Tóquio fechou aí em baixa, em forte baixa, inclusive, né? De 3,10%. A Bolsa Australiana também fechou aí em forte baixa de 2,83%. Já o mercado europeu está abrindo de forma instável a Bolsa de Londres. A Bolsa de Milão está abrindo em baixa de 0,28%. Bolsa de Paris também abre em baixa de 0,39%. E a Bolsa de Frankfurt abre em baixa de 0,83%. Aqui no Brasil ontem o dólar fechou de em alta de 1,33%, cotado a 3,74%. O euro fechou em alta de 0,43%, cotado a 4,26%. O peso argentino fechou em baixa de 0,20%, cotado a 10 centavos de real. A Bovespa fechou o dia de ontem em baixa de 2,62%, com 83.663 pontos. Já os bitcoins também acabaram fechando aí o dia de ontem em baixa de 0,46%, cotados a $6,394. 7:16. Agora, você sabe as propostas de Haddad e Jair Bolsonaro para a economia? Pois é, a agência do rádio traz para nós aí uma coletânea dessas propostas. O que você acha disso? O que você pensa disso? Se é interessante, se são interessantes, fugindo das fake news, o que de fato é interessante você coletar disso? Será que as propostas de Haddad ferem a Constituição ou são de acordo com aquilo que o governo ou o país tem condições de bancar? Né? Como aumento aí algumas plataformas, diminuição de preço tabelado, por exemplo, preço para o gás? O Bolsonaro com Paulo Guedes, como é que fica também na economia? Acompanhe agora essa informação para o segundo turno, é importante você saber disso. A presidência da República, Jair Bolsonaro e Fernando Haddad têm propostas diferentes para a economia do Brasil. Segundo o plano do governo de Bolsonaro, a área econômica do país terá dois organismos principais: o Ministério da Economia e o Banco Central. Se o candidato do PSL for eleito, o Ministério da Economia vai ter as funções hoje desempenhadas pelo Ministério da Fazenda, do Planejamento e da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. Outra intenção de Bolsonaro é reduzir em 20% o volume da dívida por meio de privatizações, concessões, venda de propriedades imobiliárias da União e devolução de recursos em instituições financeiras oficiais, que hoje são utilizados sem um benefício claro à população brasileira. Além disso, algumas estatais vão ser extintas e outras privatizadas. Algumas, no entanto, serão mantidas pelo caráter estratégico. Também está previsto o orçamento de base zero. Não foi detalhado de forma clara como seria implementado, mas a ideia é que o orçamento federal passe a ser definido a partir de metas de cada área e não com base nos gastos de anos anteriores, como é feito hoje em dia. Bolsonaro pretende criar um sistema com contas individuais de capitalização, onde os novos participantes vão poder optar entre o sistema novo e o velho. Quem optar pela capitalização poderá reduzir os encargos trabalhistas. Segundo o plano de governo de Bolsonaro, será criado um fundo para reforçar o financiamento da Previdência e compensar a redução de contribuições previdenciárias no sistema antigo. Para que ocorra essas mudanças, Jair Bolsonaro pretende reduzir os impostos de forma gradual. É o que explicou o presidenciável em entrevista à Globo News. Estamos praticamente quebrados na lona. Nós devemos começar a reduzir paulatinamente os impostos. E agora, quase que um milagre tem que ser feito para mudar o Brasil. Já o candidato Fernando Haddad pretende assegurar a sustentabilidade econômica do sistema previdenciário, mantendo a integração com a Seguridade Social.
Segundo ele, é possível equilibrar as contas da Previdência a partir da retomada da criação de empregos, da formalização de todas as atividades econômicas e da ampliação da capacidade de arrecadação, além do combate à sonegação. Além disso, Haddad pretende adotar medidas para combater na ponta dos gastos privilégios previdenciários incompatíveis com a realidade da classe trabalhadora brasileira. Se eleito, o governo dele irá buscar a convergência entre os regimes próprios da União, dos estados, do DF e dos municípios com o regime geral. O candidato Fernando Haddad quer ainda implantar o programa Salário Mínimo Forte, com a manutenção da atual política de reajuste, ou seja, definido por meio da fórmula que garante variação da inflação do ano anterior medida pelo INPC, acrescida da variação do PIB de dois anos anteriores, desde que ela seja positiva. É o que explicou o candidato petista Fernando Haddad em sabatina promovida pela BTG Pactual. Nós defendemos, olhando a experiência internacional, que nós sim devemos adotar uma política fiscal robusta. E eu entendo que nós conseguimos desenvolver a tecnologia que vai nos permitir migrar desse sistema tributário caótico para um sistema mais justo, garantir que os entes federados não terão perda real de receita, garantir carga tributária líquida estável ao longo da transição e migrar para um imposto de valor agregado, diferindo os efeitos no tempo. No segundo turno, Haddad incluiu em seu programa de governo a proposta de dar ao Banco Central autonomia para controlar a inflação. A medida prevê a redução do custo do crédito, com aprofundamento da competição bancária estimulada pelos bancos públicos e pela difusão de novas instituições de poupança e crédito. A Justiça Eleitoral considera cada turno de votação como uma eleição independente e o não comparecimento à primeira rodada de votação não impede o comparecimento às urnas no segundo turno. Além da escolha do próximo presidente da República no próximo dia 28 de outubro, os eleitores definirão o nome de governadores de 3 estados e do Distrito Federal. Reportagem Cíntia Moreira. 7:21 e nós já fazemos um convite, estendemos um convite para você. Nós estaremos no domingo, já a partir das 18 horas, ao vivo também por aqui, pelo Facebook, também pela nossa emissora, pela rádio, fazendo a cobertura aí já do fechamento das eleições 2018. Então a gente faz o convite para você domingo da mesma forma, durante todo o dia, aí o giro de informações pelos colégios eleitorais de Apucarana e da região, também o que chama atenção com a polícia e com a justiça eleitoral, e a gente se reúne aqui às 6 da tarde. 98, fundamental. Agora um recado importante para você. A Prefeitura de Apucarana está trabalhando cada dia mais para deixar a cidade muito bonita. Contamos com a sua ajuda para fazer uma cidade melhor. Muita gente não sabe. A Prefeitura agora é responsável pela manutenção da iluminação pública de toda a cidade de Apucarana. Por isso, em caso de lâmpadas queimadas, postes danificados ou da necessidade de reparos na rede pública, basta ligar para o 0800-614-28. A ligação é gratuita e os serviços são realizados em sua maioria em até 48 horas. Quando precisar, ligue para a Prefeitura. Apucarana e você, fazemos uma cidade melhor. Apucarana, Prefeitura da cidade. Imagina poder comprar nas lojas MM, de onde você estiver, através de alguns cliques no celular. Agora você pode. É só baixar o aplicativo Lojas MM para ter o menor preço do Brasil na palma da mão. Baixe agora mesmo e tenha mais facilidade no seu dia a dia. E ainda ganhe um descontinho especial na primeira compra. Compre e retire o produto na loja, na hora. Novo app Lojas MM. Inovação e facilidade para você.
Clientes do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro no ônibus. Utilize o cartão Passe Fácil. Não perca tempo e torne sua viagem mais rápida. Com ele você tem mais praticidade, segurança e economia. Venha até a nossa loja e faça seu cartão Passe Fácil. Rua Rio Branco, número 652, sala 4. Para mais informações, ligue 3047-3177. VAL, transporte de qualidade. A Farmácia Saúde está com uma novidade. Rede de Farmácia Saúde. Sim, também cuidamos do seu animalzinho. Agora a Farmácia Saúde tem manipulação veterinária para você cuidar de seus amiguinhos com a qualidade e a confiança que você já conhece. Pensou em medicamento veterinário? Pensou em Farmácia Saúde? Rede de Farmácia Saúde. O melhor preço é aqui. São milhares de ofertas, são milhares de prêmios. Aniversário premiado Condor. Uma festa de ofertas para você economizar como nunca. A cada R$50 em compras, você ganha uma raspinha. Daí raspou, achou, ganhou. São milhares de vales compras de até R$500. E lembre-se, quanto mais você comprar, mais chances tem de ganhar. Aniversário premiado Condor. Raspou, achou, ganhou. 98. Bom dia, cidade. Notícia policial. Bora falar de polícia por aqui, as broncas, o que chamou a atenção em nossa cidade e região nas últimas horas, principalmente aqui já começando pela área do 10º Batalhão, Cadu. Muito bem, a gente começa falando aqui do caso de vias de fato, né, envolvendo uma adolescente de 14 anos. Esse fato aconteceu ali no Jardim Aeroporto ontem à tarde. A gente teve ontem à noite um culto qualificado lá na Vila Reis. Levaram de uma residência, a pessoa saiu para trabalhar e quando voltou, a residência estava arrombada e levaram ali uma TV 52 polegadas da marca Sony, cor preta, também uma TV 32 polegadas CCE, também na cor preta. Além de um climatizador da marca Consul na cor branca, também um rádio portátil e um cofrinho com diversas moedas e também diversos perfumes dessa residência. A gente teve ainda um furto de automóvel ontem à noite. A pessoa estacionou o carro ali na Avenida Irati, esquina com Antônio José de Oliveira, na Barra Funda, o Fiat Uno cor branca, placas KRO 0658, e quando ele voltou o carro já não estava mais lá. A pessoa tinha ido até o Ferramula, né? Mas assim, quando voltou, ficou sem o carro, acionou a polícia militar. Ele disse ainda que no interior do veículo estava o seu aparelho celular e também um botijão de gás. A gente teve um furto qualificado no residencial Uirapuru. Levaram de uma residência lá uma TV 32 polegadas Samsung na cor preta, um ventilador da marca Electrolux na cor branca com cinza, um micro-ondas de 33 litros marca Brastemp de inox, prancha de cabelo da marca J. Lenla na cor preta, roteador de internet Deluxe de 3 antenas na cor preta e também um roteador de internet da marca Deluxe da empresa Persis. A polícia militar foi acionada. Tivemos um caso de vias de fato, lesão corporal lá no Interlagos. Duas pessoas sendo presas, né? Um rapaz de 26 e outro de 25 anos. Foi um quiproquó danado. Teve barra de ferro voando para tudo quanto é lado. A polícia militar aí acabou encaminhando primeiro aí os autores até o UPA, porque acabaram se machucando, posteriormente foram encaminhados até a delegacia. Inclusive, um dos autores aí já teria esfaqueado outro, né? Outro envolvido aí nesse vias de fato. Então foi parar todo mundo na delegacia. A gente teve um caso de dano a uma empresa no Parque Industrial Norte. Tivemos um rapaz de 22 anos preso por tráfico de drogas na rua Castro Alves, no Jardim Ponta Grossa. Já pela nossa região, lá em Jandaia do Sul, a gente teve aí a polícia militar dando apoio ao pessoal do DEPEN, né? Por conta daquela tentativa de fuga de preso mais uma vez em Jandaia do Sul. Então aí a polícia militar acabou dando apoio à transferência de alguns detentos da cadeia pública de Jandaia do Sul por conta aí das reformas que estão sendo feitas lá na cadeia após mais uma tentativa de fuga. 7h28, e a gente tem aí umas imagens, né, Anderson Santos, da tentativa de fuga que aconteceu lá por Jandaia do Sul, que aconteceu mais uma vez, isso já é recorrente. Vou te falar um negócio, se eu fosse preso, realmente eu fugiria mesmo de Jandaia do Sul, que é o pior lugar para estar preso, né? A gente acompanhou vários casos lá de pneumonia, enfim, de outros problemas, tuberculose, é fácil não, hein?
conviver nisso tudo aí, mas se escolhe o mundo do crime, é para onde acaba indo, infelizmente. E esses presos tentaram fugir, a fuga foi frustrada, isso já foi na noite da terça-feira, às 9:30 PM. Os agentes perceberam, portanto, do DEPEN, mais a unidade abriga 110 detentos. É um problema seríssimo ali com a parede, aqueles tatus, buracos todos que eles acabam fazendo. E, infelizmente, em Arapongas, em Jandaia, em Vaiporã, há esse problema. Em Apucarana, há um tempo que a gente não tem isso, graças a Deus, né, Silvinha? É, que em Apucarana faz tempo que a gente não registra tentativas de fugas ou situação como essa, né, de encontro aí de buracos. Vale lembrar que no último dia 15 já foi encontrado novamente um outro buraco lá na cadeia de Jandaia para uma tentativa de fuga. Então os presos realmente estão dando trabalho lá para aquela região. Bom, já que tá comigo, vamos sair com as ocorrências policiais de Arapongas. O que chama atenção é a prisão de um senhor de 65 anos e de uma mulher de 26 anos. Eles foram detidos no Jardim Corina, na rua Beija-Flor Rubi. A polícia militar flagrou quando dois adolescentes de 14 e 16 anos saíram da casa desse casal. Com os adolescentes foi encontrado algumas porções de maconha. Eles confessaram que compraram entorpecente nesta casa. Durante a abordagem, os policiais encontraram aí um tablete de maconha e diversas buchas já cortadas e preparadas para venda. Quem acompanha as redes sociais está vendo agora o tanto de droga que a polícia militar de Arapongas acabou apreendendo lá no conjunto Corina. Os dois aí foram detidos e levados para a delegacia. Lá em Arapongas ainda, nós tivemos uma tentativa de roubo, foi no Jardim do Café, na rua Juriti. A vítima contou que chegava na casa dela por volta das 9:30 PM de ontem, quando foi rendida por três homens que a fizeram refém. Só que os pais da vítima, ao flagrarem aí a cena, começaram a gritar muito por socorro. Os criminosos, então, deixaram ali a vítima e não realizaram o assalto. Eles fugiram num Corsa sem praticar o roubo. E o que chamou a atenção na nossa região também foi a queda de um trabalhador do 18º andar de um fosso de um elevador lá em Maringá. Segundo aí as informações, a queda teve aproximadamente 50 metros de altura. Também quem acompanha as redes sociais está vendo agora o fosso aí desse elevador, a altura. Inclusive, o tenente dos bombeiros disse que o risco de morte é considerado altíssimo a partir aí de queda de 6 andares ou aí de 20 metros. E olha a altura que esse trabalhador caiu, e que salvou ele foi realmente o equipamento de segurança. Ele estava usando corretamente o equipamento e foi salvo por isso lá em Maringá. Pois é, ainda acidente de trabalho também. Ontem à tarde, o SAMU atendeu um caso em Arapongas, onde o cidadão acabou sofrendo queimaduras de segundo e terceiro graus no rosto, no pescoço e no tórax. Isso foi logo no final da tarde. Foi atendido pelo SAMU com essas queimaduras, e devido à extensão das queimaduras pelo corpo, considerado estado gravíssimo, encaminhado ao Hospital Ompar, lá de Arapongas, para atendimento médico. Foi internado imediatamente, o SAMU fez um atendimento rápido para entregar ele aos médicos. Não se sabe se ele é conduzido para Londrina e para o hospital especializado em queimaduras. Pelo menos a informação de ontem à noite no internamento é que o estado dele era grave. Pelo menos são essas as informações, a gente está colhendo mais detalhes. E aqui em Apucarana, o que chamou atenção também foi o caso da Avenida Curitiba, né, gente? Do incêndio, do fogo ali no transformador na Avenida Curitiba, no prédio da pizzaria Pop D. Nós conversamos com a tenente Ana Paula para saber o que realmente aconteceu, porque tinha muita gente desesperada, até mandando mensagem falando que era a pizzaria que estava em chamas, e tem muita gente ainda querendo saber o que aconteceu. Enquanto você escuta a tenente Ana Paula, eu te convido também para acompanhar a nossa transmissão nas redes sociais, que você vai poder ver aí os vídeos e as fotos de ontem deste incidente, deste incêndio que aconteceu na Avenida Curitiba. Bom dia, tenente. Bom dia, Silvia, bom dia para todos da 98 FM, bom dia a todos os ouvintes. Então, ontem o Corpo de Bombeiros foi acionado por um princípio de incêndio ali na Avenida Curitiba. Então, ao contrário até do que algumas pessoas pensaram, esse princípio de incêndio ele não aconteceu dentro de uma pizzaria. Ele aconteceu ali na parte da caixa de energia. Então, provavelmente ele por
tendo como origem um curto-circuito, gerou ali bastante fumaça, que acabou também assustando quem estava passando ali pelo local, mas o corpo de bombeiros foi acionado rapidamente, chegou ao local e fez ali a extinção desse princípio de incêndio, utilizando extintores em virtude até da classe desse princípio de incêndio, né? Que por ser um equipamento energizado, a gente não pode jogar água diretamente. Então, como a gente teve essa situação aí no poste, né? No poste padrão da Copel, a Copel foi acionada por envolvimento com a energia elétrica, também fez o desligamento da rede de energia para que a gente pudesse fazer toda a verificação, e foi observado ali que esse princípio de incêndio, né? Então esse fogo, ele não se alastrou para demais imóveis. Essa situação também, ela não resultou em nenhuma vítima, então foi mais o susto mesmo, e esse estrago material ali por conta desse curto-circuito, essa queima ali dos disjuntores. Segundo as informações, foram 5 disjuntores que acabaram queimando. Todos eles estavam nessa parede, nesse transformador, que é do prédio da pizzaria, e também existem ali outros escritórios que são alimentados por esses disjuntores. Uma perícia será feita, será realizada certinho uma averiguação da causa real desse curto, né? Mas a Copel trabalhou ontem para religar a energia. Ontem, segundo as informações, ainda à noite não teve atendimento, mas hoje de manhã, hoje os problemas eles já serão resolvidos, mas um susto danado ontem aí quem passava pela Avenida Curitiba no centro aqui de Apucarana. Pois é, ainda ontem, né? A direção da Pop Dia aí pediu para a imprensa para divulgar que eles não atenderiam, obviamente, por conta disso. Eu precisava verificar o que estava acontecendo, mas hoje deve estar tudo normalizado. A gente espera que isso aconteça também. Copel e ali os bombeiros trabalhando juntos, né? Sustanado, fumaça em frente à fachada. Todo mundo achou que realmente era dali, mas era um problema do prédio. Aliás, quantos prédios velhos em Apucarana que precisam sempre passar aí por algumas revisões? É importante isso aí. Quando acontece, aí vai fazer isso, mas aí acaba ficando mais caro, né? Menos pior que não tivemos nenhum dano, pelo menos nenhum dano físico, né? Ninguém se machucou nessa situação, graças a Deus. Bom dia, cidade. Jornalismo de conteúdo. 7h35, a pauta tá contigo, Cadu. Vamos pro Sesc, Apucarana? Sim, eu tive por lá conversando com a Andréia Rinaldi, né? Ela que é a diretora do Sesc, falando aí sobre educação infantil. Muita gente aí querendo saber como funciona para poder matricular o filho na educação infantil do Sesc. E a Andréia fala conosco. Bom dia, Andréia. Bom dia, amigos ouvintes. Verdade, nós estamos aí com o edital aberto para as vagas de educação infantil para 2019, para as bolsas gratuitas, né? Então, quem é que pode participar ou pleitear uma bolsa gratuita de estudos? Os filhos dos trabalhadores do comércio ou os netos dos trabalhadores de comércio de 3 a 5 anos, né, completos até 31 de março. Então, essas pessoas que têm filhos nessa faixa etária de 3 a 5 anos podem estar procurando o Sesc até o dia 30 de outubro para fazer a sua inscrição para as bolsas gratuitas de 2019. A renda bruta familiar tem que ser de até três salários mínimos o piso nacional, e tem que ser filho ou neto de trabalhador de comércio, é esse o critério. Então, se você tem aí na sua casa crianças de 3 a 5 anos de idade, se o pai e a mãe dessa criança ou o avô e a avó dessa criança trabalhar no comércio de bens, de serviço, de turismo, podem procurar o Sesc, e que tenham renda, né, de até 3 salários mínimos o piso nacional, podem procurar o Sesc até o dia 30 de outubro para retirar sua ficha de inscrição e apresentar aí toda a documentação para o processo seletivo. É um processo em que o Sesc vai receber todas as inscrições, vai fazer um índice classificatório, né, e via edital no finalzinho do ano agora já sai a relação dos aprovados para a bolsa de estudos. Ah, mas Andréia, não tenho, a minha renda passa. A gente vai ter um processo de seleção também pelo site do Sesc, que é o www.sescpr.com.br, a partir do dia 8 de outubro, onde as pessoas podem entrar lá e se cadastrar, né? Mas é princípio básico, é ter o cartão cliente Sesc ativo aqui na unidade do Sesc, para que a gente possa fazer todo esse trabalho aí, né? E
A metodologia, falando um pouquinho da metodologia da educação infantil do SESC, quem quiser vir conhecer as nossas professoras, a nossa coordenadora pedagógica está à disposição aqui. Eu não tenho palavras para falar da qualidade, né, da metodologia do SESC, porque eu tenho minha filha que estuda aqui. E a gente é uma escola particular, né, segundo o Núcleo Regional de Educação, então está todinha vinculada ao Núcleo de Educação, ao MEC. E a gente tem um alto padrão de qualidade, preocupado aí com a autonomia da criança e a formação do cidadão crítico. Então está aí a dica, quer bolsa de estudos para 2019 para a educação infantil, procurar o SESC até o dia 30 de outubro. Tem que ser filho de trabalhador do comércio ou neto de trabalhador do comércio até 5 anos de idade. 33082500 é o telefone do SESC Apucarana. A gente também tem um material aí preparado para quem quer fazer o curso de inglês. A gente vai estar trazendo a André falando também aí sobre o curso de inglês que o SESC também está oferecendo, inclusive bolsas aí. E particularmente recomendo o curso de inglês do SESC, mas a André vai estar falando com a gente aí amanhã ou depois sobre esse curso de inglês. 7:39 agora. Você no Bom Dia Cidade. Olha, ontem nós tivemos algumas reclamações chegadas aqui no Bom Dia Cidade, agora de manhã mais reclamações, e uma que tem sido recorrente nos últimos dias é da falha, o problema gravíssimo ali, que a gente avalia gravíssimo, pelo menos nós, a imprensa avaliamos gravíssimo, a questão da falta do semáforo ali no sistema, logo na saída para Maringá, entrada para Apucarana, pela BR-376 por ali onde é, em frente ao viaduto de João Paulo. Identificamos que o semáforo, pelo menos uma parte dele, está quebrando, mas já está quase uma semana esse semáforo sem funcionar. Hoje, exatamente, faz uma semana, pois desde a chuva da última semana que esse semáforo está com um problema e não foi colocado para funcionar ainda. E não é falta de cobrança mesmo. O que é que está acontecendo? A gente vai tentar saber hoje com alguém da prefeitura, porque alguma resposta para a população precisa ser dada. Os agentes têm que ir para lá nos horários de pico? Precisam ir? Sim, mas é um paliativo. Não tem outro semáforo para substituir, para colocar lá? Ah, vamos esperar passar a chuva. Beleza? Aí você vai usar o semáforo em dias normais, sem condições de pressão, né? E nos dias onde você precisa do semáforo, ele não funciona. Eu acho que não deve funcionar assim a administração pública, principalmente no que tange a assuntos urgentes para o município, para o cidadão. A gente sabe que vem verba do Detran, a gente sabe que tem dinheiro para fazer serviços emergenciais e esse serviço a gente considera como emergencial. Outra reclamação que chegou nos ontem também, a gente selecionei só uma das fotos aqui só, para a gente falar da escola João Batista ali no Jardim Capanema, em Apucarana. Essa situação também não foi resolvida. Aguaceiro ali do banheiro da escola. Não vamos mostrar as outras fotos que já estão em poder aí também da direção da Autarquia Municipal de Educação. Temptamos também uma resposta da Autarquia Municipal de Educação, até o momento ainda não obtivemos aí algo positivo da autarquia com relação a esse problema, certo, Cadu? Mas só passar também que a escola está passando por reformas, só para manter o nosso ouvinte informado, a escola está passando por reformas, então aí tem todo esse problema que aconteceu, entrou água lá dentro. Mas também a escola vem passando por reformas. A gente procurou aí a Autarquia Municipal de Educação, estamos aguardando o retorno para saber o que pode ser feito para evitar que a hora que chover novamente aconteça isso que aconteceu ontem. Mas as aulas continuam. As aulas continuam, né? Esse é o problema. Todas as outras escolas que passaram ou estão passando por reforma aqui no município, as aulas continuam, né? Outro ponto crítico que chama a atenção ali na Escola João Batista, a gente já cansou de receber aqui reclamações, já passamos pro pessoal do trânsito do município e não se resolveu ainda, que os motoristas reclamam, porque ali o pessoal estaciona dos dois lados da via, na rua Capanema, e a rua Capanema é estreita. Até recentemente teve um atropelamento lá, nós comentamos aqui, que a Polícia Militar foi dar apoio a esse atropelamento que aconteceu, né? E ninguém do trânsito do município vai lá tentar resolver, deixar estacionar apenas de um lado, né? Porque tem os carros dos professores, tem carros dos funcionários, então aí, além de outras obras que estão acontecendo na região, muitos pedreiros vão trabalhar de carro, estão deixando o carro parado lá, então acaba estacionando os carros dos dois lados, fica difícil de passar ônibus, caminhão, outro carro, e inclusive colocando em risco aí pedestres e ciclistas. Então, pessoal aí da prefeitura, dá uma atenção melhor aí pro pessoal lá da região do Capanema e da escola aí, que acabou passando por esse problema no dia de ontem.
7h42. Agradecemos aos pais de alunos que estão atentos também a essa situação e a gente aguarda realmente esse serviço realizado também. Não é fácil você tirar alunos de uma escola e colocar em outra por conta disso, e aí a chuva vem forte e acaba realmente apresentando maiores problemas. Sempre acaba aparecendo. Você falou de semáforo instantes atrás, eu me lembrei ontem, por volta das 5h20 da tarde, eu estava parado ali na Avenida Curitiba, na esquina com a Rua Demetro ali. E o semáforo ali da. Tem uma loja de. Tem a farmácia Vale Verde na esquina, né? E o semáforo do nada entrou no alerta. E esse semáforo tá no alerta até agora. A gente acaba de receber informação. Semáforo ontem, por volta das 5h15, 5h20 da tarde, acabou entrando em alerta e continua no alerta. Então o pessoal tá nos informando aqui. Agradecer o Valdeir que passou a informação pra gente aqui. Muito obrigado aí. Então fica o alerta também, pessoal aí do sistema de trânsito do município, que o semáforo que entrou no alerta ontem continua no alerta hoje também. Tudo bem, 7h43. Vamos para a região falar com o Wellington Jones. Bom dia, cidade. Notícia regional. Como que amanheceu o vale nessa manhã de quinta-feira? Bom dia, Jones. Alô, César, bom dia a você e amigos da 98 FM, nesta manhã de quinta-feira, em que o tempo segue nublado, aqui pela região Vale do Ivaí, centro do Paraná. Entre as ocorrências registradas, olha, César, em Borrazópolis, a Polícia Militar registrou ontem, por volta das 14 horas, um cidadão que procurou a Polícia Militar, dizendo que viu um anúncio de venda de uma conta no Instagram, com 100 mil seguidores, pela quantia de R$200. Então ele passou a negociar com o vendedor, o qual repassou o número da conta, agência bancária, para efetuar o pagamento, mas após a transação, o vendedor simplesmente não deu satisfação e desapareceu. O que ocorreu? Caiu no golpe e a Polícia Militar registrou a ocorrência. Teve uma confusão também, mulheres que acabaram brigando no WhatsApp, segundo informações, foi parar na delegacia. Dois casos, confusão envolvendo a Instagram e situação de WhatsApp, que terminou ontem no destacamento da Polícia Militar, isso que foi registrado em Borrazópolis. E Vaiporã, ontem teve um acidente envolvendo dois veículos, uma colisão na Avenida Brasil. Segundo informações, o proprietário da motocicleta acabou tendo ali ferimentos, pode-se dizer, médios, foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros e encaminhado para o hospital ali da cidade de Vaiporã. Em Cruz Maltina, teve uma motocicleta que foi apreendida após aí o motociclista desobedecer ali a ordem policial. O fato foi registrado ontem por volta das 9 horas da manhã. Em Lulardelli, situação de vias de fato, e teve também uma situação de desentendimento em São João do Ivaí. Pelas nossas rodovias, a movimentação foi relativamente tranquila na área aqui do Portubá e São João do Ivaí nas últimas 24 horas. São alguns destaques desta manhã. Região Vale do Ivaí, Wellington Jones para 98 FM. 7h45, obrigado, Jones. Bom trabalho a vocês por aí. Muito cuidado, a vocês que cruzam o Vale do Ivaí nas rodovias estaduais, principalmente, né? Muitas árvores nas margens das rodovias, nessas regiões de próximo a São Pedro do Ivaí, os caminhões de cana passando, essas carretas todas, alguns buracos acabam aparecendo do nada no meio da pista, né? Não tem acostamento, é ruim mesmo. Então tome muito cuidado. Toda a perícia é pouca aí para a sua direção tranquila e também na defensiva. 7h46, já voltamos. Você conhece a nossa fanpage no Facebook? Acesse facebook.com/98fmapucarana e curta agora mesmo. Imagina poder comprar nas lojas MM de onde você estiver através de alguns cliques no celular. Agora você pode. É só baixar o aplicativo Lojas MM para ter o menor preço do Brasil na palma da mão. Baixe agora mesmo e tenha mais facilidade no seu dia a dia. E ainda ganhe um descontinho especial na primeira compra. Compre e retire o produto na loja, na hora. Novo app Lojas MM. Inovação e facilidade para você. Clientes do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro no ônibus. Utilize o cartão Passe Fácil. Não perca tempo e torne sua viagem mais rápida. Com ele você tem mais praticidade, segurança e economia. Venha até a nossa loja e faça seu cartão Passe Fácil. Rua Rio Branco, número 652, sala 4. Para mais informações, ligue 3047-3177. VAL, transporte de qualidade. Rede Saúde! A
A Farmácia Saúde está com uma novidade. Rede de Farmácia Saúde. Sim, também cuidamos do seu animalzinho. Agora a Farmácia Saúde tem manipulação veterinária para você cuidar de seus amiguinhos com a qualidade e a confiança que você já conhece. Pensou em medicamento veterinário? Pensou em Farmácia Saúde? Rede de Farmácias Saúde. O melhor preço é aqui. 7h48, bom dia cidade. Construir e reformar tudo em um só lugar. Ferragens e Cia. Faz 10 anos que a Ferragens e Cia constrói sonhos com você. Do piso ao teto, o que você precisa, além de ferragens e materiais de construção, tem os melhores produtos e acabamentos, ferragens em geral, eletros, eletrônicos, produtos de limpeza, utilidades do lar, Ferragens e Cia. Nova loja na Avenida Aviação 772, no Jardim Trabalhista. E a matriz na Governador Roberto da Silveira, ali na saída para Maringá, frente ao Pontilhão João Paulo. Telefone 3033-4345. Ferragens e Cia, ainda mais perto de você. Ferragens e Cia. Comece o dia bem informado. Bom dia, cidade. 7h49, vamos lá para Marilândia do Sul, Silvia Vilarinho. Vamos lá então para Marilândia do Sul, porque amanhã, sexta-feira, um evento muito legal, muito interessante, vai ser realizado em Marilândia, que é o Miss e o Mister Terceira Idade. Toda a comunidade, todos os moradores lá de Marilândia estão convidados para participar deste evento. Quem vai falar com a gente agora é a Vanessa Ferreira. Ela é secretária, está fazendo um trabalho muito bacana lá em Marilândia, e ela fala com a gente agora como é que você pode participar. Bom dia, Vanessa. Bom dia, ouvintes da 98 FM. É um prazer estar aqui com vocês nesta manhã. Hoje, especialmente, estamos passando para convidá-los para o evento Miss e Mister Terceira Idade 2018 de Marilândia do Sul, que acontecerá nesta sexta-feira, às 19 horas, no Salão Paroquial. Este evento tem acontecido já há 6 anos, estamos na sexta edição. É um evento onde buscamos promover a autoestima dos nossos idosos, valorização dos idosos, integração da família, comunidade com o nossos idosos. Os resultados são sempre muito positivos, cada ano que passa o evento tem sido mais positivo e buscamos nos aprimorar para que eles realmente sejam a estrela da noite, que eles brilhem nas passarelas, porque para eles realmente eles se sentem muito valorizados. A comunidade tem que participar, não pode ficar de fora. Precisamos fazer algo pelos nossos idosos, que tanto contribuíram para nós nossa vida toda. Então nós precisamos valorizá-los, e o Miss e Mister Terceira Idade foi uma forma que encontramos de fazer essa integração entre comunidade, família e idosos. Também teremos o show nessa noite do Adilce Reginaldo, que também estarão lá. Este ano estaremos concorrendo 19 candidatas que estarão concorrendo ao cargo de Miss Terceira Idade, Miss Timidez e Miss Simpatia, e 4 candidatos concorrendo ao cargo de Mister Terceira Idade. É uma noite muito especial, é uma noite que fica marcada no coração de todos que participam, e sem dúvidas alguma, se você tiver a chance, não perca de estar junto com a gente nessa noite, que vai ser muito especial, vai ser muito bacana. Tenho certeza que ficará gravado no coração de cada idoso que estará lá, e também gravado no seu coração, pois é um momento de que a gente faz uma certa reflexão sobre a terceira idade, sobre a valorização dos nossos idosos, sobre o que temos feito com os nossos idosos. Se temos dado carinho suficiente aos nossos idosos. Então, realmente é um momento muito especial. Contamos com a presença de vocês nessa noite muito especial. Um abraço a todos e até lá. Feito o convite, Silvia. Feito o convite, o evento é muito bacana, é muito divertido. Você vai, quem pode participar, começa a partir das 7 da noite, lá no Salão Paroquial de Marilândia do Sul. Todo mundo sabe o endereço, é bem lá no centro da cidade. Vale a pena, você vai se divertir, você vai dar risada e vai ver a alegria que é a participação desses idosos, o quanto eles ficam felizes em desfilar, em mostrar a beleza deles pra todo mundo. Eu vou estar por lá, fui convidada pra ser jurada, e com certeza vai ser um evento muito bacana. E depois tem show também, tem uma dupla que vai cantar lá em Marilândia, vai ser muito bacana, são todos convidados.
7:52 agora, bora pra Marilândia. Ah, ali, olha, esse pessoal perguntou aí sobre o concerto da PM, não tem mais vaga, senhor Juvenil. Pois é, César, não tem mais vaga. Pediram pra gente nem divulgar, a gente só vai agradecer o pessoal que foi atrás do ingresso. Né? É isso mesmo, só agradecer o pessoal, a Tenente Kelly até agradeceu a imprensa pela divulgação, muitas pessoas foram atrás pedindo os convites, tem que respeitar a capacidade máxima, né, do Cine Teatro Fênix, mas olha que gostoso, lotado, hoje a partir das 8 da noite tem um concerto aí da banda da Polícia Militar para comemorar, né, os 41 anos do batalhão aqui de Apucarana e também aí é o dia do bombeiro. 7:53. Bom dia, cidade. Um jornal moderno e bem informado. 7:53. Cadu, saiu o resultado aí do concurso, um dos mais concorridos da Prefeitura de Apucarana, hein, Cadu? Sim, a autarquia municipal de saúde divulgou ontem, né, a classificação final do concurso público que foi realizado no dia 2 de setembro. O resultado já está no site da Prefeitura, apucarana.pr.gov.br e inclusive também aí no site concursosfal.com.br. O concurso teve aí 2.856 inscritos para 12 vagas em 11 cargos, além do cadastro de reserva. Os candidatos tem o prazo agora de 2 dias úteis no máximo, contados da data de publicação do edital, para recorrer. O recurso deverá ser realizado em formulário próprio disponível no endereço eletrônico concursosfal.com.br através da área do candidato no período das 9 horas do dia 24 de outubro, que foi ontem, até as 23h59 de hoje, 25 de outubro. O concurso disponibilizou oportunidades para veterinário, com vaga, salário de R$4.837, terapeuta ocupacional, cadastro de reserva, salário de R$2.541, assistente social, cadastro de reserva, contador, cadastro de reserva e farmacêutico bioquímico, cadastro de reserva. Esses três com a mesma remuneração, R$3.386. Para os cargos de escolaridade de nível médio, de agente comunitário, é o que ofereceu mais vagas, um total de 8 e um salário de R$1.357. Já para assistente administrativo e operador de comunicação, é uma vaga a cada, com remuneração de R$2.084 e R$1.208. Entre os cargos de nível médio, ainda consta o de atendente de consultório dentário e de guarda de endemias para cadastro de reserva. Para o primeiro, remuneração de R$1.579 e para o segundo, R$1.357. Também a cargo de motorista com requisito escolar de ensino fundamental, com uma vaga e salário de R$1.361. Este foi o terceiro concurso público na saúde realizado na gestão do prefeito Beto Preto. O primeiro aconteceu em 2014 e o outro em 2017. 7:55. Bom, a gente vai falar agora das vagas de emprego, né? Se não deu certo no concurso, vamos para as vagas de emprego aqui na agência de Apucarana, Silvia. Bom, a agência do trabalhador de Apucarana divulgou uma lista hoje com 75 oportunidades, 75 vagas de emprego abertas aí para hoje. Tem para analista fiscal, auxiliar de acabamento, temos também auxiliar de corte, auxiliar de dentista, auxiliar de expedição, auxiliar de produção, auxiliar de veterinário, tem para chefe de cozinha, chapeiro, barista, confeiteiro, contador, tem 11 vagas para costureiro a máquina em série, tem também vaga para desenhista técnico de arte final, impressor são 3 vagas, tem uma vaga para nutricionista, olha pro pessoal que é formado, né? Uma vaga para nutricionista, uma vaga para motorista de ônibus, todas essas vagas estão disponíveis lá na agência que fica na rua René Camargo de Azambuja, bem no centro aqui da cidade, o telefone de lá é 3423-1376. Você também pode acessar o site da 98, lá tem a lista completa com todas as vagas, 98fmapucarana.com.br. 7:56 agora. Para faxinal, há 3 vagas de emprego, segundo informações da agência do trabalhador também de faxinal. Uma vaga para costureira travetista, uma vaga para gerente de produção, uma vaga para empregada doméstica. Para Jandaia do Sul, há 37 vagas à disposição também na agência do trabalhador lá de Jandaia. Mecânico, marceneiro, analista químico, professor de inglês, auxiliar administrativo. Também há vagas para costureira, 12 vagas para costureira. Pintor automotivo, funileiro, cozinheira e aí vai, né? Até empacotador, aí vaga para menores de idade, tá bom? Menor aprendiz, 16 anos de idade, há uma vaga disponível lá na agência também de Jandaia do Sul. Outras vagas importantes aqui, motorista de carreta, lavador de carro, auxiliar financeiro. Vagas para Jandaia do Sul. Para Ivaiporã,
Também há 33 vagas disponíveis, desde atendente balconista, 2 vagas para enfermeiro padrão, pagam bem, viu? Vaga para vendedor interno também. O que mais nós temos aqui? Aliás, terminando com o mecânico de auto center, 2 vagas para vendedor, 1 para mecânico de máquina agrícola, 1 para repositor de supermercado, 33 vagas para Ivaiporã. Finalizando esse giro regional por aqui, 10 vagas disponíveis para Arapongas, florista, acabador de mármore, operador de seccionadora. Aliás, essa de acabador de mármore é uma vaga muito solicitada e a remuneração é importante porque é um trabalho muito especializado. Esses dias o pessoal estava procurando aqui também essa vaga e a pessoa entrou, não deu certo, estavam buscando outro profissional. Então, a Arapongas tem uma vaga também para acabador de mármore, operador de seccionadora, 1 para costureira de confecções, operador de CNC, torneiro mecânico, mecânico de autos em geral, eletricista, também auxiliar de eletricista e cortador de couro. Para Arapongas, essas 10 vagas também à disposição lá na Agência do Trabalhador em Arapongas. Concurso público também nós temos aí na região, né, Cadu? Pois é, a Câmara de São Mateus do Sul divulgou o edital aí. Região de Curitiba. Região de Curitiba, né? Região metropolitana de Curitiba. Divulgou aí com edital, né? Com finalidade de preencher várias vagas para profissionais de nível fundamental e médio. O concurso oferta remunerações variáveis de 1.328 a 3.794 em jornadas de 40 horas semanais. Serão providas 4 vagas nos cargos de agente legislativo, auxiliar de limpeza e copa, operador de audiovisual e técnico em informática. As inscrições estão abertas e seguem até o dia 19 de novembro através do endereço eletrônico klcconcursos.com.br. As taxas têm custo de R$60 ou R$80. Os inscritos serão submetidos à aplicação da prova objetiva, provavelmente no dia 13 de janeiro de 2019, às 9 horas da manhã. Essa avaliação será composta por 40 questões de múltipla escolha nas áreas de língua portuguesa, matemática, conhecimentos específicos e conhecimentos gerais. Faltando 1 minuto para as 8 da manhã, pessoal participando com a gente aqui pelo 991083315, concordando aí com relação aos semáforos que estão com problema também lá na Minas Gerais, com a Grande Alexandre. Foi consertado o semáforo, mas não foi feita a sincronização com o semáforo do Estádio Bom Jesus da Lapa, segundo os nossos ouvintes por aqui, que está causando transtorno, principalmente nos horários de pico. Obrigado, ouvinte, pela tua participação por aqui também, concordando aí com o semáforo. E a nossa ouvinte dizendo que, infelizmente, ela foi tarde demais, não conseguiu o convite para participar hoje à noite aí do concerto da Polícia Militar. Não foi só ela, né, Silvinha? Não foi só ela, muita gente ficou de fora do concerto de hoje e tem um pessoal aqui, César, perguntando no meu WhatsApp, qual é o horário do evento amanhã lá de Marilândia, do Miss e do Mister Terceira Idade. Amanhã lá em Marilândia é 19h, lá no salão de Marilândia, bem pertinho da igreja, vai ter a dupla e a apresentação, o desfile então desses idosos incríveis, charmosos, por elegância. Eles vieram pro Apucarana, viu, César? Alugar roupa aqui. Eles provaram, vieram num ônibus, todas as senhoras escolheram os vestidos, ficaram incríveis. Então, é sexta-feira em Marilândia e hoje aqui em Apucarana é o concerto, mas não tem aí mais convite para o concerto. 8 horas da manhã agora. Fica atento, quando a gente fala, você tem que correr, porque todo mundo vai atrás, porque é de excelente qualidade. Bom, nosso ouvinte trazendo aqui a informação aqui através do vereador Lucas Leuge, ainda a questão da lá de Escola João Batista, viu, Cadu, que você falou aí. Dia 19 de outubro de 2018, houve aí uma indicação do vereador Lucas Leuge, dizendo para a demarcação de faixa de pedestres e a sinalização vertical da área escolar, ali na rua Jardinópolis, na esquina da rua Rio dos Patos, nas proximidades da Escola Municipal João Batista, no Jardim Residencial Franca. Justificando o pedido, aí o vereador salientou que o fluxo de pedestres é intenso, sendo que a falta da faixa de uma sinalização de trânsito adequada coloca em risco os alunos, pais e funcionários da escola, sendo que as benfeitorias solicitadas viriam trazer mais segurança a todos. É aquilo que nós comentamos, né, Cadu? Sim, aquilo que a gente comentou, né? A gente vem recebendo diversas reclamações aqui de pessoas que transitam por ali, né? E as pessoas estão na bronca porque nada foi feito, né? E aí agora, então, a gente recebe sua resposta aí do vereador Lucas. Tomara que consigam, né, tirar isso daí do papel e transforme em obra. Porque em Apucarana muita coisa fica só no papel, não vai pra obra, né? Então tomara que isso daí saia do papel e se transforme em obra e que realmente melhore as condições ali da rua Capanema. 8:02 agora, 8:02. Aliás, a Câmara tem muito trabalho por fazer já nesse final de ano, né? Daqui a pouco o pessoal já começa a pensar já em recesso, daqui a pouco começam já também a falar sobre a substituição para a eleição para a presidência do Legislativo.
muita coisa por se fazer antes de se pensar nisso, mas a gente espera que as prioridades prevaleçam e que o bom senso também entre os vereadores para que isso aconteça da melhor maneira. Discussões políticas têm que acontecer, lá é o local de política, tem que acontecer sim, mas a política tem que ser em prol da população, o que a gente sempre cobra e pede para as pessoas participarem. Bom dia, cidade. Notícia do esporte. Já foi, né? Já foi notícia do esporte por aqui. Só pra gente confirmar de novo, ontem me ligaram perguntando, ô, o posto de saúde pode fazer exame cardiológico aí? Pode, você tem que marcar e aí tem que esperar um tempo para que um cardiologista te atenda, não é só o atestado, você tem que ter um exame cardiológico contigo, levar junto com o atestado de aptidão para você fazer o teste que será no dia 2 de novembro, não deixando te dar o serviço por aqui mesmo assim, né, Cadu? Bom trabalho, Silvia, Cadu. Bom trabalho, uma ótima quinta-feira para todos nós. Boa quinta para todo mundo aí. Muito bem, Anderson Santos continua, tava aqui na operação de vídeo com a gente, continua agora com o Bom Dia 98, a gente se fala de volta amanhã, juízo a todos, a gente se fala a qualquer momento em plantão e também nas edições do Repórter 98. Quer ficar bem informado? Acesse o blog da 98. Você ouviu o Bom Dia Cidade, de segunda a sábado, das 6:50 às 8:00.